coxinha? Vamos começar? Vamos começar? Eu descongelei frango ontem. Esse aí é o frango descongelado. Chico, eu gosto de fazer eu com osso. Com osso? Ah, cozinhar com osso. Cozinhar com osso, pra dar um gosto. Pra dar um gostinho a mais, né? Que parte que é? Peito? É peito, um peito frango. É só peito? É. Ok. Isso aí é um peito, então. É. Esse aqui já tá, foi lavado. Aham. Uhum. Eu gosto de lavar antes de colocar pra coisar. Você não tira a pele não, né? Não, depois. Ah, depois você tira. É, esse aqui é pra dar o gosto da... Sim, pra pegar o gosto bem, né? Pegar o gosto bem. Eu corto assim pra poder dar uma... cozinhar mais rápido, né? Você cozinha na pressão ou na panela? Na pressão. Na pressão. É. Aí pega a panela de pressão. Põe dentro. Põe a água. Joga a água. Sem tempero. Eu ponho salzinho de leve. Salzinho de leve. Sal comum. É. Olha, começou a querer cobrir, ó. É, começou a querer cobrir já. Não aí, precisa botar mais. Eu boto fogo alto. Boto deixa eu ver. Alto. Ah, você gosta de fogo alto, igual Alexandrina. Alexandrina gosta de fogo alto. Vou botar o salzinho. Ah, esqueceu do sal, né? É isso. Eu posso pôr o sal puro mesmo, depois eu vou pôr o tempero na... Você botou aqui uma meia colher de sopa de sal? Meia colher só pra... Só isso, só sal. Só sal. Depois eu vou temperar ele. Sim, né? Todo o tempero é depois. Depois que ele estiver cozido. Agora, essa água que sobra aí... Essa água eu vou usar pra fazer a massa. Ah, você vai usar pra fazer a massa. A sua coxinha vai batata ou não vai? Não. Não. Aí nós colocamos fogo alto. Aí quantos minutos mais ou menos você tem calculado? É? Mais ou menos. 15 minutinhos. 15 minutos de pressão. 15 minutos. Depois que pegou a pressão. É. Certo? Do jeito que tá aqui agora, eu vou cortar a cebola já pra ir deixando pronto. Ah, você já vai cortar a cebola. Já. É, enquanto vai lá. Você coloca a cebola na massa e no frango, tá? Sei. E aqui quem que cozinha? Sua esposa ou você? Os dois cozinham, né, Pedro? Os dois cozinham? E não sai faísca na hora que tá os dois na cozinha ou um ajuda o outro? Olha, que às vezes fala que eu não gosto que... quando eu tô fazendo... É. Ela fala diferente, né? Quer fazer diferente, eu... Sei. Eu não quero, eu quero aí fazer. Aí o pernambucano com o mineiro solta umas faisquinhas. Até que não, mas... Até que não. Mas você ajuda ela ou ela ajuda você? Não? Ajudo. Ajuda. Ah, bom. É isso que é importante. Quem, né? Quem tiver mais com tempo, ela vai cuidando da casa, eu... Ajuda. Vou fazer a janta, eu faço de tudo. Uhum. Ah, você faz de tudo? Eu não faço só a coxinha, eu faço de tudo. Aham. Uhum. Aí eu corto a cebola bem pequenininha. Tô vendo. Que eu vou colocar na massa também, sabe? Sei. Na massa e no frango. E depois. No frango, nos dois. A massa sua é de farinha de trigo? Farinha de trigo. Só farinha de trigo branca, né? Só farinha de trigo branca. Certo. Isso aí vai ser suficiente para as coxinhas, para aquele peito? Vai. Então não deu nem uma cebola inteira, né? Quase uma, né? Uma cebola pequena não vai muito, né? Não vai muito, não. E você vai botar mais algum tempero depois, não? Vou. Vai. Vou colocar tempero pronto. É aquele alho e sal, né? Alho e sal. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Toda comida minha vai pimenta do reino. Toda vai pimenta do reino. Isso você aprendeu com a avó. Já é costume, já, né? É costume. Mas então a avó botava também, não? Colocava. E lá na roça não tinha os temperos que era verde, que ela usava, assim? Ela batia coentro, né? Ah, carocinho de coentro, né? Ela batia os carocinhos. É. Os verdes ou os secos? Os verdes. Os verdes. É mais saboroso, né? Os verdes. Gostoso. É. Então, basicamente é cebola, é sal com alho e pimenta do reino que vai... E eu coloco o cheiro verde. Coloca o cheiro verde. Já tem pronto a geladeira cortada, eu vou usar. Você já deu ser cortado. O cheiro verde... Coentro com cebolinha. Então o seu cheiro verde é coentro com cebolinha. Coentro com cebolinha. O cheiro verde nosso aqui sempre foi coentro com cebolinha. E você sabe que eu também não quase que não uso salsinha? Eu nem tenho na minha horta. Bom, agora é esperar, né? Cozinhar ali. Agora é esperar cozinhar ali. Ou você já começa a massa? Ah, não, tem que esperar a água, né? Vou ter que esperar a água e dar... É. Eu uso a água do frango. E a água você precisa dar uma esfriada nela, não pode ser muito quente, porque senão ela embola. Não, eu deixo ela fervendo.
Pra jogar na farinha? É, eu já faço com ela fervendo. Ah, é? Eu achei que ia formar um bolo ali, não ia... Não. É aquele bolo mesmo que tem que fazer, desembola então. Desembola depois. Desembola depois. Depois desembola. E óleo, o que que você vai botar aí? Tem que botar um óleozinho, não tem? Um óleo. Mais ou menos um copo de óleo. Desse óleo de soja mesmo? Óleo de soja. E banho de porco você não usa? Não. Não sei, não. E lá em Minas? Porque a mulher não gosta de banho de porco também. Ah, tá certo. Tem que agradar a todo mundo. Tem que fazer do termo que todo do mundo jeito come. Dela. Escuta, mas assim, lá na avó, por exemplo, o que que usava como óleo? Lá fitava torresmo. Fitava banho. Pois é, lá era com banha, né? Lá era com banha. Aham. Uhum. Tá certo. Fazia com banha dele, porque não tinha... O óleo era bem... Tinha uma lata lá, mas é pra ficar de enfeite lá. Legal, então vamos esperar faltava. Esse frango cozinhar e depois a gente volta aí, tá bom? Tá. Pronto, aqui já tá bem cozido, acho que quase uns 20 minutos. Vou tirar a água depois. Bate o frango, depois que tirar ele, corre a água, que eu vou usar a água. Uhum. Aí você separa essas peles agora? Separa. Agora pele, separa. Separa. Tirar. Agora eu vou bater o frango para desfiar e separar do osso. Separar do osso. Vou usar a panela, fazer na própria panela. Sim. Opa! É só um pouquinho assim, né? É, já tá tudo... Vamos ver lá. Olha, já desfia. Já fica meio desfiado. Esse truque é muito bom. É. Pronto, não tem nenhum ossinho. Pronto pra ficar na massa, né? Ué, mas pera aí, o osso tá onde? Ou não tinha osso? Tá aqui. Ah, tá aqui dentro. É. Depois você vai tirando. Com a mão você vai percebendo, né? Depois que eu vou temperar, eu tiro o osso. Devolvo a água pra cá, põe mais a água. Ah, você põe mais água um pouco. É. Mas essa quantidade é olho, então. Deve ter o quê? Um não, litro de água? Um litro de água, que tinha menos de um litro. Tem um litro de água, né? É, um litro de água. Agora eu coloco no fogo, não precisa ser tão... Esquentar de novo. Agora vamos ferver e vamos temperar agora. Ah, agora vai temperar. É. Põe metade da cebola. Uhum. Aqui dentro. A outra metade eu já põe aqui. Opa! Que é pra metade da temperar. Agora vamos pôr o óleo. Vou medir no copo porque... O óleo vai aonde? Vou pôr no copo porque... É pra medir, né? Fica bom. Fica mais fácil o pessoal saber. Isso, é. Vai pôr meio copo. Meio copo que de óleo. Que é só um peito de frango, sabe? Meio copo de óleo. Meio copo de óleo. Usar o tempero alho e sal. Esse aí é sal com alho? É. Não tem mais nada aí dentro? Não, alho e sal. Mas não foi você que fez, não? Não, isso aqui é comprado pronto. Comprado pronto. Mais ou menos uma colher. Uma colher de sopa, né? Mais ou menos. É. Então, vamos mexer. Então, já foi uma meia colher. Quando cozinhou aí na água, né? Agora você tá botando mais uma. E que ela tem que ficar um pouquinho salgada, sabe? Sei. A água, pra poder ficar boa na massa. Sei. Pimenta do reino, vamos pôr só um... É isso que você costuma colocar? É. Tá, dá uma colherzinha de café, mais ou menos. Um pouquinho. E quem não gostar, não precisa, né? Não. Vai dar uma mexida, vou colocar um pouquinho de cheiro verde só para dar um... Pra ficar cortado na geladeira. Mas o cheiro verde vai só aí ou você vai botar depois mais? Não, vou pôr aqui um pouquinho e aqui. Uhum. Isso aí é cheiro verde. É. Isso aí é coentro com cebolinha que você chama de cheiro verde. Cebolinha, é pouquinha coisa, só uma colherzinha na massa. Certo. E... Ah, e um pouquinho aqui também. Massa do frango. Ô Zé Maria, me fala uma coisa, eu já, na minha mãe eu já comi cheiro verde assim, mas ele não é tão saboroso igual o fresco, né? Não. Ele perde um pouquinho, não perde? Perde um pouquinho. É, congelado sempre perde. O
falta de outro, né? A falta de outro. Você não tem lugar pra plantar aqui, né? Não tem. Isso aí tem que ferver aí, mesmo. É. Quando se dá uma olhada. Ó, tem que ficar um pouco salgado. Tem que ficar salgado. Você, né, quer dar uma experimentadinha? Não, não precisa. Não. Eu imagino que tá salgado, pelo tanto que você botou. Porque vai a farinha, né? Agora vamos. Vamos ver aqui. Fazer a massa. Fazer a massa. A pia já foi lavada, né? Aham. Uhum. A pia tá limpa, né? Isso quer dizer? Tá. Já tá limpa, foi lavada vazia, seca ela. E você vai abrir aqui. É, eu jogo ela aí pra fazer as coxinhas aí, né? Uhum. Ó. Você acha que vai usar um quilo? Não, meio quilo mais ou menos. Vai dar mais ou menos meio. É. Você não tem preferência de marca não, né? Não tem. É, quanto mais uma coisa de boa qualidade. Ó, tá fervendo aqui, tá vendo? Aqui, ó. Ah, tá fervendo. Ó, ferveu. Pra jogar aí dentro, cara? É. Caramba. Eu jogo aqui bastante, talvez, ó. Mais ou menos meio quilo. Gente. Agora eu vou trabalhar com ela. Agora você vai trabalhar. É esse pelote aí que eu achei que não podia formar. Não, não tem problema aqui. Não, não tem problema, é esse aí mesmo. Ó. Fogo ligado? Fogo ligado. Não pode ligar, não pode ligar. Você jogou foi meio quilo mesmo, né? É, agora mete o braço agora. Que interessante. Desempilota ela. Fogo ligado. Fogo ligado. Eu quero soltar da panela lá e ela tá cozida. Ah, tem que soltar do fogo. É, e é bem rápido. O fogo tá baixo, não tá não? Tá. É, tá formando uma bola, né? Aqui já tá mais trigo não. Tá. Aqui já tá no ponto certo de quantidade de trigo. É, mas tem o óleo aí, né? Por isso que... Ah, olha só. Tá vendo? Sim, ela já formou um purê já que e ela já gruda, né? E ela já soltou da panela lá. Já soltou lá no fundo, dá pra ver, né? Ó. Já soltou mesmo. Aí soltou, você tira. Ele vai jogar aqui em cima da pia. Isso. Ah, eu nunca imaginei que fosse assim, o Zé Maria. É. Já põe água na panela pra ir amolecendo. Vai amolecendo pra não depois ficar mais fácil de lavar, né? Agora vamos retirar o osso da... Sim. Um pouco esfria aqui pra pôr a mão. É, porque senão vai queimar a mão, né? Isso aqui não vamos deixar. Vamos separar o osso. Se quiser usar dois garfos para coisar, ó. Ah, tá. Para terminar de desfiar, né? Solta a mão. Vai desfiando que é uma beleza. O desfiador põe a mão na massa. É, a massa já que vai pôr, né? Senão não fica bom. Mas dá para bater mais, não dá também? Cozinhar um pouquinho mais e bater mais, ele desfia mais fácil? Ou tem que sempre fazer esse... Repasse aí. Desfia, tem que fazer porque o osso, quanto mais bate, mais o osso quebra. Aí fica mais difícil você tirar o osso, entendeu? Tá, então às vezes é melhor bater menos e depois fica mais fácil de achar o osso, né? Fica mais fácil de achar o osso. Se eu cozinhar bastante e bater o osso, vai misturar, você vai. É, aí vai ter mais. Sendo separando o osso. Aqui tá criado já. Quando eu corrigi o sal dela. Corrigir se precisar, né? Uhum. Tá bom? Uma pimentinha, bem pouquinho. Ah, mais pimenta. Ele gosta de pimenta do meio. Não, mas é pouquinho, só pra dar um... Sim. Só também precisa de só uma... Ah, mas então você vai botar mais. Só mais uma. Isso aí o que é? Isso aqui é colorau. Ah, você não tinha contado que ia. Só no branco pra não ficar muito branco. O colorau dá sabor, não? Não. Só se pôr muito, né? Isso aqui é pra dar uma cor? É, pra não ficar muito branquinho. Uhum. E tinha colorau lá em Minas, não? Tinha. Mas tinha, a avó fazia do pé, né? Direto. Fazia do pé. Já pisava e usava? Já pisava. Pisava com o que, você lembra? Farinha, né? Com farinha, é. Pisava com farinha e botava na comida. Isso. Tá pronto, eu acho.
pronto pra misturar, né, agora. Um no outro. É. Vamos ver como é que é esse truque, né? Ele dá uma sovadinha na massa. É pra não, pra alisar mais, né? Colocar aquela bola, tá? Sim. É. Gente, eu fiquei bobo a rapidez que você fez essa massa. Eu achei que era tão complicado isso. Não, pronto. Tá um pouco quente ainda, mas... Não fazer. Quer esperar um pouquinho? Não dá pra fazer. É, peraí, eu quero ver quanto você pegou de massa aí. Mostra uma aí. Uma bolinha. É, uma bolinha, mas... Uma bolinha. O quê? Vamos ver o tamanho da bolinha que é. Sim. Isso aí dá o quê? Do tamanho de um ovo, mais ou menos. É, mais ou menos. Dá uma amassadinha. Se você ficar de frente, pra mim é melhor. Isso aí. Vamos puxar pra cá, ó. Vai com a carne aqui dentro. Fecha. Ó. Ah, e faz o cabinho. Faz o cabinho da coxinha. Não precisa caprichar muito, não. Não. Ô, Zé Maria, isso aí dá pra fritar direto já? Dá. Dá. Mas dá pra... Não, tem que empanar. Ah, você vai empanar ela. Vou empanar. Com ovo e farinha de rosca? Com ovo e farinha de rosca. Aham. Tá, mas assim, depois disso dá pra congelar? Aí depois eu congelo. Você congela? Congela. O que não vai usar na hora, congela. Congela. É. E você já tem experiência? Dura quanto tempo isso aí no freezer? Você nunca deixa... Aqui não você dura nunca... um mês, um máximo. Aqui dura um mês. É, tá, mas eu quero saber mais ou menos quanto tempo ela dura sem estragar. Não, pode ficar uns 3 meses por aí. Tanto congelado. Olha lá, primeiro você abre, faz a chata ela. Dá uma chatinha pra caber a carne. E vai fechando. Vai rodando e fechando. É. Eu não sei fechar, às vezes o pessoal fecha. O pessoal fecha ela meio estranho. Você fecha do seu jeito? É, eu aprendi desse jeito. Você aprendeu ou você inventou desse jeito? Inventei. Tem pessoal que faz assim, né? Se eu fizer assim, não vai sair nada. Você vai girando e puxando um pouquinho. É. Legal. Tá girando, apertando, já saiu. Legal. E tem alguém que já aprendeu a fazer essa coxinha, ô Zé Maria, aqui, não? Não. Ninguém quis. Ninguém quis. Já tem quem faça, né? Ninguém quis aprender, não. Já tá pronta. Já, né? Tá pronta, eles querem comer. Ô Zé Maria, e lá da coisa da avó, assim, você não guardou nenhuma receita antiga que ela fazia lá? Por exemplo, tem. Cuscuz. Vocês comiam cuscuz, não comia? Rapaz, inhame. Cuscuz aqui eu fiz uma vez aqui e ainda não ficou bom. Eu nunca fiz cuscuz. Mas a avó fazia? Fazia, ou não? Fazia. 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 E o milho pra fazer cuscuz, como era? Ela era fubá, não? Era fubá. Era fubá, né? Era. Não é esses vitamilho, porque não, nem não, tinha. Antigamente era cuscuz, é... Que passava na forrageira, né? Chamava forrageira, né? Ah. É mesmo de cortar a capim, né? Sei. Só que põe a tela menor, né? Põe a tela menor. Daí fazia o fubá. É, fazia o fubá. E era com esse que fazia o cuscuz. É. E a cuscuzeira da avó era como? Era um prato ou ela tinha cuscuzeira de barro? Tipo no fogão mesmo, na panela mesmo. Na panela? É. Mas ela fazia com prato, enrolava um pano? Enrolava e fazia. Tá. E vocês comiam o que mais no café da manhã? Café da manhã, é biscoito feito na gordura, né? Biscoito do quê? De polvilho. De polvilho? É, o que eu aprendi a fazer, né? Você aprendeu também? Eu faço tudo. Aí, Zé Maria, terminou de enrolar. Vai empanar agora? Vou. Você passa no ovo e depois na farinha de rosca, é isso? Isso, passa no ovo e depois na farinha de rosca. Um ovo. Nossa, eu pensava que era um pouquinho de água. Não. Aí tem aqui 1/2 litro de água. Um ovo você pode pôr 2 litros de água pra fazer isso. Se tiver algum com muita coxinha, né? Pronto. Farinha de rosca você veio conhecer aqui também, né? Foi. Lá não tinha esse negócio não, né? Bom, farinha de rosca, pra quem não sabe, é pão torrado e moído. É. Com a mão a gente passa aqui. É com a mão mesmo. É com a mão mesmo. Ah,
tem que botar parte a mão. Ele faz de duas em duas, ó. Quando passou aqui, tá pronto, ó. Pronto, aqui vai pra aí esperar é, o óleo quente. Já tá pronto. E o óleo pra fritar isso aí, Zé Maria? Tem que ser quente. Bem quente. Bem quente. Mas bem quente, ela pega menos gordura, né? Tá. Porque frita rápido, né? Quando ela tá congelada, demora um pouquinho. Sim. E vai encharcando, será? Não. Não tá... encharca, né? Não. E aí tem que cobrir a coxinha? Como que ela vai virando ela? É bom cobrir. É bom cobrir, né? Que ela fica lá no fundo. Gostei disso aqui, que você não precisa usar papel, né? Não. Que eu penso de usar papel. Legal. A gordura já fica separada. Aham. Do... Uhum. É, já desce ali. Essas daqui já embalam de 10 em 10. Ah, tá pra guardar no freezer. Que na conta já de fazer uma vez, né? Sim. Você tira o ar do saco na hora de colocar no freezer ou não precisa? Não, né? Não precisa, não. Ou se que você fosse relevado. Oba, obrigado, eu levo. Vou deixar fora, porque não tá. Vai... Tá bom. Ela vai esfriando um pouco. Ô, Zé Maria, quando você vai fritar ela congelada, você descongela primeiro não, ou não do jeito que tá pra na gordura. Do jeito que tá pra na gordura, só que vai demorar mais pra fritar daí, né? Demora um pouco mais, porque ela não cozinha, ela fica gelo lá dentro, né? Fica gelo lá dentro, é. Ela demora um pouco mais, tem que deixar um pouquinho mais, ficar um pouquinho mais moreninha, né? Tem que deixar mais morena, né? É. Jonathan, você vai com o pai não, Jonathan? Ó, Jonathan, vem experimentar aqui. Vem experimentar a coxinha. Aí, Jonathan. Você é fã da coxinha do pai, Jonathan? Sou. Opa! Mais ketchup. Ah, ketchup. A criançada gosta, né? É pimenta. Essa pimenta é você que faz esse molho? Essa é. Escuta, mas eu tô vendo que tem marca esse molho aí. Tem. E aí, mas você vende isso? Como que é? Vendo, eu faço pra vender. Faz pra vender? Faço. Se a turma quiser comprar, pode dar o seu telefone? Pode, já tem na... Na embalagem, né? Na tá embalagem. Bom, mas aí eu boto aqui embaixo aqui no filme. Até tá bom? Aí eu faço e guardo pra... Eu vou experimentar então esse molho pra turma saber que gosto tem. Pode experimentar. E aí, Jonathan, experimenta aí, vai. Saiu bom? Demais. É? E aí, você não quis aprender, Jonathan? Seu pai falou assim que ninguém... Ah, na cozinha eu sou meio ruim. Você é meio ruim? Cozinha eu sou meio ruim, tento aprender, mas... Mas ficou igual... Bom, mas agora vai ter no vídeo, no dia que você quiser fazer, você pode consultar o vídeo. Tá boa, Zé Maria? Muito boa. Ficou legal? Ficou do jeito que eu sempre faço. Ficou do jeito que você sempre faz? Ficou. Então tá bom, então não sou pé frio, ainda bem. Então coma aí que depois eu vou experimentar. Eu vou experimentar com um molho de pimenta seu, porque daí eu já vou dar um palpite já. Porque aquele lá que você me deu, eu nem abri ainda. Ô Jonathan, você que come nos bar da vida aí, a do pai é mais gostosa ou... Bem mais. Bem mais. Não tem melhor. Não tem melhor? Não, nunca vi. A gente comeu a ontem lá, tava sem gosto, sem nada. Ele falou, é comeu no pesqueiro, né? Ô Zé Maria, você vai filmar eu? Beleza. Eu filmo. Ô Jonathan, filma? Beleza? Uhum. Tá pegando? Tá. Bom, então nós vamos experimentar a coxinha do nosso amigo Zé Maria, que ele não aprendeu em Minas Gerais, mas pela fama parece que é muito boa, né? Parabéns. Muito boa, Zé Maria. É, diferenciada. Tá aberto aqui? Não. Tá. Ah, sim. Legal. Agora vamos ver como... É molho de pimenta, isso aqui não é forte não, né? É um pouco forte. Um pouco forte. Só que é saborosa, que é temperada, né? Pimenta, né? É um pouco forte. E é temperada. Ela tem tempero. Bom, tá, gente, ó. Tanto a coxinha como o molho de pimenta são maravilhosos.
É, Zé Maria, obrigado por ter convidado eu aqui. Ele insistiu várias vezes. Eu falei, nossa, eu tenho que ir, porque deve ser muito boa essa coxinha. Não, você não arrepende, não. E realmente é boa. Agora, se você me convidar para fazer uma receita que você aprendeu com a sua avó, eu venho duas vezes mais correndo aqui. Eu sei fazer. É, de eu tudo. Eu sei fazer tudo. Legal. Carne, eu fiz só. Carne, fiz só já. Assim, uh-huh. Mas... pode tomar, pode tomar. Eu fiz esse carne aqui também, ó. No forno. Entendeu? Faz tudo então. Então, mas e na sua cabeça, assim, o que, que vem na, quando você lembra da sua avó, que você faria uma receita que é fácil, que tem os ingredientes aqui para nós fazer? O que, que você acha? Ah, biscoito pro filho. É, né? Você não tem medo de espirrar, não. Não, já aprende. Legal. Ó, então, me convida que eu venho fazer aqui, tá bom? Tá bom. Legal. Obrigado, então, Zé Maria. Eu falo, obrigado por você ter vindo aí conhecer minha casa. Opa, é um prazer, cara. Depois eu quero que você traga aqui o, como é que chama, o Valdomiro aqui para tomar um cachaça. Ah, você quer que traga o Valdomiro? Vale. Mas sem Alexandrina, né? Porque a Alexandrina não vai deixar de beber cachaça, não. Mas eu trago sim. Mas olha, é o seguinte, você pode ir lá também, viu? Ela gosta de receber. Quem quiser ir na casa dela, já conversei com ele já. Ah, já falou? Já, valeu. Você quer que traga aqui? Passa aqui no estrangeiro pra conhecer agora. Tá bom, tá legal, eu trago sim. Fala pra ele, eu tô um pinho de boa de menina lá, viu? Não fala alto, não. Obrigado, João, meu Deus. Falou.